papo aqui na Oral Estética é sempre tão bom porque sempre temos um convidado para contar um pouco da história e falar sobre a evolução dos casos. E o Dr. Alexandre consegue esclarecer para a gente várias dúvidas que estão presentes no nosso dia a dia e que às vezes a gente precisa só despertar para qual é o diagnóstico e tratamento adequado. Hoje a gente vai falar, para quem está em casa entender, sobre as dores na face. Existem alguns termos que a gente vai explicando para quem está em casa e tentando achar o procedimento adequado. Conta um pouco do caso dele, do seu Francisco, para que a gente possa seguir nesse assunto, doutor Alexandre. O nosso paciente, ele tinha um quadro de dor orofacial. Dentro dessas dores orofaciais, nós temos uma dor que acomete muito os pacientes, que são as dores da articulação temporomandibular. O que é essa articulação temporomandibular? Se nós colocarmos o dedo à frente do ouvido, e ao abrir e fechar a boca, nós vamos sentir que vai ter uma movimentação, que é exatamente essa articulação que comunica a mandíbula com esse osso temporal. Por isso, articulação temporomandibular. Ok? Então, o seu Francisco, ele chegou para nós com um quadro onde ele apresentava um grau acentuado de apertamento e rangimento dos dentes. Conhecido como bruxismo. Isso. O apertamento, ele é um processo em que também envolve o contato dentário. Ele é um apertamento estático, tá? E o bruxismo, ele passa a ser um apertamento que ele é dinâmico. Ele começa a ranger os dentes. E o bruxismo, ele leva ao desgaste de todas as cúspides, fazendo com que elas fiquem, com a característica delas, elas fiquem serrilhadas, elas fiquem facetadas. A gente está falando das pontinhas aqui dos dentes, da superfície, não é isso? Isso. Para o caso do seu Francisco, nós tivemos mais de uma conduta no tratamento. Primeiro, em virtude do grave desgaste desse paciente, onde ele destruiu os dentes, a boca começa a ficar funda. Então nós temos que devolver essa altura do dente, e a partir daí nós também continuamos colocando como tratamento o uso de uma placa miorrelaxante, aonde, ao ser colocada, ela vai fazer com que o paciente principalmente use durante a noite, que é onde ele desenvolve mais esse hábito, e consequentemente o uso dessa placa faz com que ele relaxe a musculatura que está em extrema tensão. Muito bom, eu durmo com ela. Às vezes durmo e às vezes quando eu viajo também eu uso, porque descansa muito, porque eu tinha um apertamento muito forte, e com a placa eu sustento mais aquela... amortiza um pouco, eu me adaptei muito bem, graças a Deus.